E aí, galera, estamos aqui com o anúncio do vencedor da promoção Anime Saga Sorteio Mês de Aniversário, de agosto. Estou falando baixinho porque a Amanda está dormindo na posição que eu estou, não tem como eu fechar a porta do quarto dela. Estou falando baixinho, mas você pode gritar aí quando anunciar o vencedor. É, a gente já fez o sorteio, já identificou e já viu que está tudo certinho. Eu vou botar a imagem aqui. E quem venceu? E quem venceu foi Léo Massula. Parabéns, Léo Massula. Vamos estar entrando em contato para você no e-mail. Espero no nosso e-mail. Então, entre em contato conosco de alguma maneira, através desse vídeo, que a gente já vai entrar em contato com você para passar seus dados para envio para Arcane Games. E Arcane Games enviar para você o Anime Saga versão final. Muito obrigado para todo mundo que participou, esperou, estava ansioso pelo resultado. E espero que vocês continuem com o canal, porque você tem muitos vídeos legais. Teve o do Blood Rage agora, vai ter outro do Shadowrun Crossfire. E espero que vocês continuem com a gente no canal, tá bom? E com o tempo a gente vai tentando fazer mais e mais vídeos. Se chegarmos a 3 mil inscritos, a gente vai correr atrás para ter mais um sorteio de comemoração para todo mundo, todos os inscritos, se animarem também, tá bom? E curtir com a gente, comemorar conosco. Muito obrigado, galera. Até a próxima. Eu ia dizer Play More Games, esse é o Will Eto. Falou!